Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Gente, vou começar mais um Dari Vlog pra vocês aqui no centro de Palhoça, porque hoje é o dia que eu vou comprar roupa de banho pra Cissa e pra minha avó poder ir na praia amanhã. A gente amanhã, ó, dá uns mergulhos na... Quero na só praia. Ver se ela vai... Dessa vez eu quero... não vai ter desculpa, né? É, dessa vez as duas vai ter que entrar, hein? A Laurinha tá com a mesma roupa da Ania. Gente, a Laurinha tá dormindo ali, ó, e a gente tá com... kit mãe e filha, olha só a blusinha dela e olha só a minha. Quando ela tiver acordada, eu vou mostrar pra vocês direitinho esse kit mãe e filha da loja Petit Pois. Então eu vou mostrar pra vocês depois como ficou lindo. Agora então eu vou numa loja ali no centro, vou dar uma andada, tem bastante loja ali. Eu quero ver na loja do 10 também pra ver o que, que tem de bom. Abriu uma loja do 10 nova bem aqui na frente, bem grandona. Vocês sabem que eu sou a louca da loja do 10. Tá cheio de roupa lá, hein? É, eu vou lá dar uma olhada, ver o que, que tem de bom lá, tá bom? E aí eu vou mostrar pra vocês qual vai ser a roupa que eu vou escolher. A Cissa e a minha avó, elas deixaram bem claro que elas não querem maiô, maior, gente. Ela... Vocês comentaram muito pra comprar o maiô, mas ela, elas têm vergonha. Ela só usa saia, entendeu, gente? É, elas têm vergonha, elas não vão usar maiô. Então ela falou assim que quer uma roupa que dê pra ela entrar no mar. Um short até o joelho, elas falou. E a Cissa quer uma camisetinha e a minha avó quer uma regata. Então eu vou ver o que, que eu acho lá pra elas. O Reginaldo vai ficar aqui. A porque tá a Laurinha dormindo, tá dormindo. Né? E aí vocês vão lá comigo. Então, tchau. Esperamos. Se achar alguma coisa pra mim também pode trazer. Ah, pode... Mas você esqueceu de me dar a carteira. Você dá um jeito de pagar. Você esqueceu de me dar, amor, o dinheiro. Não disfarça, não. Pera, eu vou te dar aqui, ó. Tá. Só isso, Jonas. Isso aqui não dá, não. É? Só dá pra comprar duas coisas. Tchau. Então, tchau. Olha o tamanho dessa loja do 10, gente. Agora tá com dois andares, hein? Eu nunca vim nela ainda, vou ver o que, que tem de bom. Parece que essa daqui, ó, adulto, infantil, calçado, maquiagem e acessório, hein? Deve ter muita coisa boa. Vou entrar lá agora pra ver. Olha só, gente, tem muita roupa aqui. Tem muita variedade de roupa, só que como eu quero uma peça pra ela conseguir entrar no mar, tem que ser com malha fina, assim, sabe? Tipo malha de academia, assim, ó. Sabe? Tipo malha fria que chama, né? Só que elas querem até o joelho, entendeu? Aí eu já tô com sério problema de achar. Esse modelo aqui, gente, seria ótimo pra elas, ó, tá vendo? Só que elas querem até o joelho. Aí já tá mais difícil de achar. Porque eles são mais curtos, ó. Tá vendo? Eles são bons, são tecido bom pra entrar na água. Só que é curto pra elas, né? Eu tô procurando aqui ainda e se eu achar eu mostro pra vocês. E agora, blusinha. Eu acho que eu vou ver essas aqui, porque são malha fria também, tá vendo? Tipo, essa daqui, a primeira, pra Cissa é ótimo. Agora eu tenho que ver uma maior pra minha avó. Só que a minha avó disse que quer regata também, ó. Ali embaixo tem regata, tem variedade de regata. A avó queria uma regata tipo assim, ó. Aí eu vou ver se eu acho uma maior. Tem vários modelos, ó. Ou assim também, ó. Acho que ficaria bom nela. E é tudo tecido gostoso, ó. Pra entrar na água. Tudo malha fria que chama, né? Gente, achei um setor de plus size, ó. São tamanhos maiores. E aí tem a seção de regata, porque minha avó disse que quer regata. E olha só, essa daqui, ela é o tamanho G6, tá vendo? E eu acho que vai dar certo nela. E ela é bem bonita, ó. Ela tem essa caída aqui. Eu tô achando que eu vou levar ela. E é um tecido bem gostoso pra ela molhar, né? Pra ela entrar na água. Eu acho que eu vou levar esse daqui, então, pra minha avó. A primeira arara que eu achei com short maior, que vá até o joelho ou que passe do joelho, é esse modelo aqui. Mas eu achei ele bem bonito, ó. O tecido dele é bem gostoso, ele tem bolso. Olha só. Aqui assim, tá vendo? É o primeiro que eu achei. Aí tem no branco e no preto, mas elas também pediram mais escuro. Então eu acho que eu vou ficar com o preto. Porque aí vai passar um pouco do joelho delas e aí elas não vão reclamar, né? Porque se for muito curto, elas dizem que não vão querer, né? Então eu acho que eu vou levar um pra cada um igual desse daqui. O que vocês acham? Vou levar um igual desse daqui pra cada um. Gente, aqui tem até o setor de maquiagem, como eu li ali fora pra vocês, ó. Tem bastante coisa bonita aqui de maquiagem, ó. Bastante variedade, ó. Achei bem interessante. Vou até dar uma olhada, ver o que, que tem de legal aqui. É uma variedade bem grande, ó. De pincel, de pó, de base. Agora que eu já escolhi a roupa delas, eu vim aqui no andar de cima pra ver o que, que tem de legal aqui em cima. A moça me falou que é infantil, calçado e o masculino. Eu vou dar uma olhada pra me mostrar pra vocês, ó. Tá lotado, gente. Essa loja, ela é cheia o tempo inteiro, olha só. E tem bastante coisa de bebê aqui, que é bem interessante, ó.
sapatinho. Olha, gente, coisa mais fofa. Shortinho jeans pra criança. Olha que lindo. Tem vários modelinhos, ó. Eu achei muito lindinho, olha só. Tô pensando em levar um desse pra Laurinha. Ó. Gostei desse aqui, Clarinha. Olha que fofo. Achei muito lindo. Ó, tem vários modelos, ó. Olha. Olha que lindo. Tem bastante blusinha também, ó, pra criancinha. Achei bem legal. Essa loja tá muito top. Tem bastante coisa bem legal aqui pra criança. Sainha, olha que fofo. Se você pensa que a fofura acabou, gente, não acabou. Olha os calçados infantil. Gente, é muito fofo. Olha isso. Eu achei muito lindo, olha só. Olha só a variedade que tem. Tem uma variedade muito grande de calçadinho infantil, ó. Tem masculino também. E tem pra criança já grande já, ó. Criança grandinha já. Tem bastante. Gente, já estamos em outra loja, mas eu queria falar pra vocês que eu quase fiquei louca naquela loja do 10. Gente, tem muita coisa legal, muita coisa boa. Só que eu não tive tempo de ficar lá olhando e pesquisando, porque eu tava com pressa, porque a Laurinha tava no carro com o Reginaldo. E aí eu tava preocupada que ela ia acordar e ela ia me caçar. Então eu tava olhando tudo rapidinho. E aí eu peguei algumas coisas, eu peguei aquele short pra Laurinha, eu peguei 3 shortinhos pra ela. Quando eu chegar em casa, vou mostrar pra vocês. E agora a gente tá aqui na loja Mini 1. Porque o tio do Reginaldo, ele vai pegar a capa da piscina, gente. Quem lembra que a Laurinha ganhou a piscina dele? Então, ele comprou aqui na Mini 1. Então, ele veio atrás ver se ele acha uma capa pra ele cobrir a piscina à noite, pra piscina não ficar aberta, né? Gente, chegamos aqui em casa e o Reginaldo já tá montando ali a capa da piscina, ó. Ele e o tio dele tá colocando direitinho. Ficou bom? Dá pra água durar pelo menos uns 3 meses, né? Ah, tá doido. Mas só pra não cair inseto à noite, né? Não ficar aí aberto, exposto. Gente, você nem deu banho. Ah, não, já deu sim, eu tô banhando. Você tem que ver a roupa da Laurinha também, que a Anne comprou uma roupinha pra Laurinha. Eu vou mostrar. E a roupa das duas ali, entendeu? Eu vou lá mostrar pra vocês. Agora, amanhã é só praia. Só praia e curtição. E aí eu vou perguntar pra elas se elas gostaram da roupa também. Elas já estão ali, ó. As duas com a roupa. Vou lá mostrar pra vocês, então. E, gente, gostaram da roupa? Eu gostei. Cissa, o pessoal tava comentando muito se vocês queriam maiô. Você ia se sentir bem de maiô? Não. Você mesmo já tinha falado pra mim que não queria, né? Não queria. Eu preferia assim. E você, vó? Eu também. Você ia ficar com vergonha? Eu ia ficar com vergonha, porque eu nunca usei maiô. E a calça, o tamanho, o comprimento da calça ficou bom de vocês? Até pra baixo do joelho, né? Ficou bom. Você gostou, Cissa? Gostei, a mochila achei linda. Tecido também é gostoso, né? Gostei. Tecido é bom. Gostei. Muito bem, bom. Bem levinha a blusa, a calça também. Aí, que nem eu falei pra vocês, ó. Até agora vocês podem reparar. Minha avó, ela gosta de usar só blusas e regata, tá vendo? E a Cissa só usa com manguinha. É, então, eu peguei certinho. Eu peguei a camisetinha da Cissa. Deixa eu mostrar a camisetinha dela. Peguei uma camisetinha, um paninho bem gostoso e manguinha. E o da minha avó, peguei do estilo que ela gosta, regata. Ó. E um tecidinho bem gostoso também, olha que bonito que ficou. Muito bonito, gostei. Gostou? Adorei. Então, tá. Agora eu vou mostrar pra vocês o que eu peguei pra Laurinha na loja do 10, porque eu não resisti, gente. Sabe esse shortinho assim, ó, pra ela usar em casa? Olha só que gostoso. Olha só, vem até com elástico, coisinha mais fofa. Esse aqui também, eu fiquei apaixonada com o desenho dele, olha só. Aí vem um pouco de elástico atrás também, e esse aqui é de botão, gente. Olha só que coisa mais fofa. E aí peguei outro também, um pouquinho mais clarinho também, ó. Olha só que lindo. Atrás também tem elástico e tem até um bolsinho. Aí eu peguei esse conjuntinho aqui, que eu achei fofo também, gente, porque aqui tá muito calor e a Laurinha também nem tá com tanta roupa de calor de usar em casa. Aí eu peguei essa regatinha aqui, ó, que é bem gostoso, ó. E aí veio com um shortinho assim desse de tecido. Olha que fofo. E aí depois, pra mim, que eu não resisti, mas é porque, gente, eu não tive tempo de olhar mais naquele setor de maquiagem. Eu vou voltar lá ainda com o tempo, mas, ó, eu peguei um primer que eu tava precisando, ó. A moça me falou que esse aqui é muito bom, eu nunca usei. Não sei se é bom. Deixa aí nos comentários se você já usou dessa marca, ó. E se é bom. E peguei também essa esponjinha aqui, porque também a minha já tava bem velha, com bastante base. E essa daqui é boa, é da Playboy. Meus amores, eu vou fazer 2 bolos pra essa turma aí. Um bolo só não vai dar, entendeu? Porque o pessoal come muito aqui. A única pessoa que não come bastante sou eu, entendeu? Que eu tô
Eu sou fitness, faço dieta. Aí vou fazer dois bolos pra essa galera aí, ó. Aí tô aqui, gente, com esses dois recipientes. Uma travessa quadrada, outra redonda. E outra coisa, vem aqui pra mim. Quando é a minha vez de estar na cozinha, olha como que a Anne arruma as coisas pra mim. Ela não coloca nem nos potinhos, não deixa bonitinho pra mim, me deixa desse jeito. Mas tudo bem, vamos lá. Então vamos lá, gente. Vou vir aqui, ó. É porque não deu tempo. Ó, vou ensinar vocês, hein. Você vem aqui, ó. Ó. Você que quiser contratar o Reginaldo aí. A Anne casou bem, Anne. Ó lá. Então. Casou bem. Vamos aqui, ó. Agora, bora mexer. About to leave, already packing. Come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Olha como ficou, eu já fiz as duas massas pros dois bolos, olha só. Olha aqui. Ó. Ó. Tá bem mexido, ó. Tá vendo? E a Anne, meus amores, quando eu tava batendo aqui, a Anne já untou as duas formas pra mim. Colocou o forno pra aquecer, tá pré-aquecido, né, Anne? É, pré-aquecido. Agora, o que que eu vou fazer? Já vou pegar essas duas massadas aqui, essas duas massas do bolo. Já vou jogar aqui, ó, e mandar pro forno pra gente comer, né, Anne? Depois falta e depois eu vou fazer a cobertura, gente. Isso. Fazer uma cobertura de quê? De chocolate. Com leite condensado. Com leite condensado. Esse bolo vai ficar uma... Deixa eu falar, viu, mano? Eu na cozinha sou fera. Deixa aí nos comentários aqui o que vocês estão achando, entendeu? Se quer eu também na cozinha, fazendo uma receita. Receita pro Natal? Vou, gente, vamos subir uma hashtag. Receita pro Natal do Reginaldo. Eu vou preparar. Isso. Então é isso, meus amores. Vamos lá. Feel like we're superstars, superstars. Paparazzi flashing lights, flashing lights. So roll up the red carpet now, $1 million in the rise, we're aiming for the headlines, headlines. Names written on neon signs, neon signs. Oh yeah, would you say yeah? We're just going oh. We're just shouting hey. Gente, sabe o que o Reginaldo fez? Ele começou a preparar aqui as coisas pra calda, mas vou falar pra vocês. No forno, ele colocou pra assar um bolo. Só que não coube os dois bolos no forno. Sabe o que ele fez? Colocou no micro-ondas. Vai dar certo, ó. Você acha será que vai dar certo? Ó, Anne, aqui é cozinheiro, mano. Eu tô com medo, gente, dá errado a massa. Poxa, pode ficar cegada. Então, se der errado, eu vou mostrar também. Aí a culpa vai ser sua. Porque aí ficou assim, ó. Um no forno, outro no micro-ondas. E também o micro-ondas, a opção de bolo, só deu 6 minutos, gente. Como que o bolo vai sair em 6 minutos, será? Vai assar. Vai assar? Vai. Se então, tiver tá cru, vai comer do mesmo jeito, né? E agora você vai preparar o recheio, então. Preparar esse recheio. A cobertura, quer dizer, mas não é recheio. É, a cobertura. É simples, né? Como que é aí? A manteiga, leite e o chocolate e o leite condensado. Misturar tudo, mexe. E tá pronto. E tá pronto, foi pra ferver. Meus amores, aqui ó, os bolos tá pronto. Esse aqui eu já recheei. Agora eu vou rechear ele com esse aqui com chocolate, ó. Ó.
Gente, lembrando que esse aqui redondo foi assado no micro-ondas e deu certo, viu? É, esse aqui foi... Eu esqueci de me filmar pra vocês, mas em 6 minutos ele assou e ficou prontinho. Esse aqui não cresceu muito não, mas tá bom. Eu acho que é porque a forma era muito grande, aí não tinha massa suficiente. Olha lá, gente. Aí esse aqui foi no micro-ondas, ó. Gente, é fácil pra caramba e eu tô sujando tudo aqui. Ai, gente, não deu. Ah, olha só. Olha, gente, que delícia. Agora esse aqui também, ó. Nossa, que maravilha. Esse aqui eu vou deixar caindo assim, ó. Nossa, Reginaldo, que delícia. Nossa, caindo. Vou colocar aqui, ó. Esse cantinho aqui. Primeiro eu vou dar um talento aí e vou deixar bonito. Nossa, eu vou poder comer muito, né? Porque tem bastante. Pode, né? Tem bastante. Olha. Meus amores, aí eu fiz um suquinho, né? Pra quem quer tomar suco. Na verdade, quem fez fui eu, né, Reginaldo? É, mas eu falo que fui eu, né? Só pra poder, entendeu? Eu já fiz o bolo, então. É, e eu fiz o suco. Você me desmerece. Tipo assim, a Aline não fez nada. A Aline não fez nada, gente. Eu fiz o suco. Olha lá, deixa a panela que eu vou raspar. Você raspar a panela? Então nós vamos brigar, né? Você queria raspar? Olha só isso aqui. Eu vou dar uma coisada assim, ó. Ó. Uma coisa ruim, tá ligado? Assim, ó. O que eu vou fazer? Passar tudo aqui do lado aqui, ó. Olha o que eu vou fazer. Olha. Tô vendo. Olha. Você tem um desrespeito comigo ficar aqui filmando. Isso aqui, uma... Olha só, gente. Eu venho aqui fazendo assim, ó. The whole world is out of feet, the sun shining all the way, each and every step we take. And we ain't scared to make some noise and keep until the morning light, cause don't you know the city never sleeps, never sleeps at night. Would you say yeah, yeah. We're just going oh, oh. We're just shouting hey, hey, yeah, yeah. Cause we're owning this dance floor like a New York catwalk. Take a picture and save it. We're gonna be X-rated. And tonight we gon' party like there's no tomorrow. So take a picture, remember, it's gonna be X-rated. We on top tonight. We will not come down. We on fire. We go high. We on top tonight. We're on top tonight. We will not come down. We're on fire. We're going high. We're just saying yeah.